Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Compondo da Tese, toda sexta-feira temos aqui, mais rápido que eu consigo jogar, mas tem que esperar fechar o dia, temos aqui o Compondo da Tese, onde eu comento justamente as coisas que eu vi como mais relevantes nessa semana, que chamaram mais atenção, aqui embaixo na descrição, as notícias que podem dar um pouquinho mais de aprofundamento para quem quiser seguir ali naquela direção de cada coisa que eu cito aqui. Tá, sempre bom começar com um disclaimer, o que eu falo aqui nada mais é do que a minha, desculpa balançada, eu tô inquieto, nada mais é do que a minha visão sobre investimento, a forma como eu invisto, não é de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro, e nós passamos diretamente para o que eu vejo de relevante, o governo reduzindo mais 10% no imposto de importação, tá, de bens comercializados, aí uma quantidade de bens considerável, mas basicamente uma tentativa, um delta desesperado aí de reduzir o preço, né, inflacionamento, que deve resultar aí em dificuldade para várias operações mais vinculadas aqui ao Brasil. A gente não tem nada que passe por perrengue relativo a isso no portfólio. De qualquer forma, é algo para se avaliar. Tá? No que tange a definição ali da Simone Tebet como, a princípio, né, falta o PSDB engajar, mas a princípio ele é o candidato da terceira via. Sim, blá, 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 não é viável, etc e tal, eu entendo, guardem para os comentários. Empresários e economistas ali articulando, tá, ações para impulsionar a Simone Tebet, isso daí a gente vai ver qual é o resultado que dá e justamente ver qual é a viabilidade que tem, ainda absurdamente muito longe de ser uma realidade, mas isso daqui vai começar a dar uma ideia, é um movimento que eu vejo como interessante de acompanhar, justamente para ver como é que vai ser isso daqui para frente, tá? O governo aumentando incentivos do Casa Verde Amarela, algo que a gente tinha comentado no vídeo da MRV, tá? Que não deveria levar muito tempo justamente para eles começarem a dar algum nível de auxílio aqui, dado que estava bem defasado o Casa Verde Amarela, com inflacionamento e a redução ali de dispêndio de capital nesse direcionamento, que deve auxiliar bastante aquela parte da operação que já vinha consideravelmente bem graças à HS. Tá? Um vírus que, entre aspas, mata câncer, está sendo testado em seres humanos, depois de ter sido testado em animais, tá? E aí auxiliou ali com tumor de cólon, pulmão, ovário, pâncreas e por aí vai. Então é um movimento bem interessante aí na direção de talvez redução de câncer, tem muito mais como cultura geral e científica do que qualquer outra coisa. Tá? O Brasil recebe fertilizantes em tempo real, desculpa, a tempo para a próxima safra, tá? O que justamente ajuda a aliviar aquele receio todo que se tinha de ia ser possível, não ia ser possível, é apocalíptico, não é aparentemente fertilizante, a gente conseguiu para a próxima safra, a gente continua no acompanhamento disso, mas é bom ver que não é o fim do mundo, a hora que a guerra começa, não é sempre a pior opção, vai ser nuclear, não vai ter fertilizante, por aí vai. Tá? E a Starlink, que é uma operação ali que a gente acompanha eventualmente, tá alcançando aí 400 mil assinantes, ainda muito, muito, muito pequena, tá? Mas é algo que eu gosto sempre de ter mais informação aí para a gente poder acompanhar a evolução disso paulatinamente. No que tange os ativos que não estão no portfólio, o Enjoei suspendendo a compra da gringa, que era justamente um movimento que eu tinha visto como um delta positivo, não gosto da operação do Enjoei, explicado no IPO que está analisado no canal. De qualquer forma, esse movimento no direcionamento ali de operações ali que façam essa economia de ciclo, de circular é a palavra, tá? Com bens de maior valor agregado, bens vinculados a luxo, eu via como possibilidade para eles, aí vejo como uma pena eles não terem conseguido viabilizar essa compra, dado que aquilo ali faz toda a diferença no mundo, acho que ia ser bem relevante para eles. De qualquer forma, tudo explicado no vídeo do IPO que está no canal. Tá? A Eletrobras colocando aí de fato o IPO, a abertura ali, a captação, né, para diluição do governo federal, na pista para negócio, por falta de uma terminologia melhor, os investidores que forem usar FGTS vão ter aí de 5 a 50 mil reais de possibilidade de uso, tá? Tô avaliando ainda se eu vou ou não vou fazer análise dessa expansão aqui de capital especificamente. Já veio comentado ali uma questão com relação à auditoria deles, falando que a demonstrativo financeiro tem alguma dificuldade, demonstrativo de resultado tem algumas questões aí para avaliar, cada vez mais embrólio aqui em cima disso, fora o fato de que se de fato a gente tiver um governo Lula, no próximo governo a gente vai ter não só a judicialização dessa operação que deve ser ao extremo, mas além disso o executivo em prol de justamente retomar
ao controle da operação. Então, assim, acho um delta arriscado aqui a operação. De qualquer forma, muita coisa para avaliar, não dá para sair falando assim off the cuff, tá? Não dá para sair falando assim no improviso. E por último, aqui de outras operações da BRF, cortando um pedaço considerável da diretoria, acho ótimo dado que eles estão ali passando por uma situação de dificuldade com gestão. Parece ter sido por um bom tempo ali uma situação de muito cacique para pouco índio, tá? Então acho que é um movimento interessante de justamente racionalizar a forma de gestão. Nos ativos do portfólio, BB Seguridade, que não está no portfólio, fazendo uma parceria com o Modal Mais, tá? Para venda de plano de previdência, marginalmente positivo ali para a gente. MRV contratando efetivamente o BofA, o Bank of America, e o BTG para assessorar justamente as novas estratégias na HS. A HS é a operação dos Estados Unidos, e aí novas estratégias pode entender aqui como propriamente arrumar um sócio ali, né, para justamente financiar aquele crescimento agressivo e bem positivo que está tendo a operação. Para a gente, acho que vai ser bem positivo. E aqui eu coloquei uma matéria da Minerva, já monitorando fornecedores até na Argentina e Colômbia, mas na verdade é uma matéria só que chama para a Minerva evoluindo fortemente. Várias medidas aí com relação a ESG, tá? Environment, Social e Governance, meio ambiente, social e governança, tá? E aí a gente passa para a parte mais cultural aqui do Compondo a Tese, mais de expandir conhecimento, tá? A parte do podcast ali. A gente tem aqui o podcast do Estadão avaliando a questão lá do escândalo aí com um caminhão de lixo que está tendo. Eles aprofundam bastante, dá uma explicação bem clara do que está acontecendo efetivamente. Para quem tiver interesse, acho que é algo que agrega no entendimento dessa situação que está se passando nesse momento no governo brasileiro, tá? O Felipe Moura Brasil simplesmente humilhando é o podcast que todo dia de manhã eu fico aguardando para ouvir ali os 15, 20 minutos que ele fala. Ele faz uma análise muito aprofundada, muito fundamentada da situação, especialmente as partes ali mais polêmicas da política brasileira, tá? Acho, e assim, zero de viés ali no caso dele, tá? Ele avalia tudo que tem para avaliar, seja positivo, seja negativo, de qualquer um dos candidatos, participantes de governo ou fora, ou oposição, zero de da rasgação de seda tá forte aqui, né? Mas assim, zero de viés, tá? Gosto bastante, nesse momento, falando sobre política, acho que é o podcast que mais me chama atenção, tá? E ele tá junto, eu baixo o Colunistas Estadão direto do Eldorado, tá? Aqui embaixo tá o link pro geral, mas tem, para quem quiser só o do Felipe Moura Brasil, tem o separado dele, tá? Isso aqui 100% rasgação de seda espontânea, zero de parceria nem nada, tá, galera? O Odlots falando, explicando como é que trading de commodity funciona, e aí não trading na bolsa, mas trading efetivamente da galera que vai lá e procura fazer a parte física da coisa, de se enfiar em zona de conflito, de se enfiar em zona de confronto direto e justamente negociar com quem está lá, barril de petróleo efetivamente, metal efetivamente, muito interessante, é longo, 55 minutos, mas assim, dá um view, dá uma ideia efetivamente do trading de commodity, o físico, sabe? O cara que tenta viabilizar partida de barco e desembaraço aduaneiro, muito, muito interessante, praticamente um negócio ali de espião, tá? O The Daily, com uma matéria sobre a questão traumática pela qual passam ali a galera que opera drone, né, especialmente aquele Raptor, e aí basicamente você pode tratar como você quiser, mas basicamente é um método ali de guerra de justamente eliminar combatentes de grupo terrorista e por aí vai. Eventualmente acontece uma coisa ou outra que, não, que acaba errando violentamente. Mas justamente comentando aprofundadamente com o depoimento da galera que já operou aqueles Raptors, os drones, tá? Mas falando de quão pesado é a parte psicológica de lidar com aquilo. O fato de você não estar, por exemplo, fisicamente lá na linha de frente com infantaria, não quer dizer que não tem nenhum tipo de reflexo psicológico. Eu achei bem interessante, zero a ver com bolsa em geral, 100% ali para angariar a cultura, tá? O The Daily novamente falando sobre a mudança, se há ou não, e discutindo ali, né, a mudança do posicionamento dos Estados Unidos, is the US changing its stance on Taiwan? Falando sobre a mudança lá do argumento do Biden, que deixa de ser ambígua estratégia, que passa a ser mais direta de que eles vão defender Taiwan, tá? Bem interessante. E por último, também o The Daily está fazendo sucesso essa semana, a tactical disaster for Russia's military,
falando, eu não lembro exatamente, mas acho que é, se não me engano, da tentativa deles de travessia daquele rio com um monte de blindado, força pra caramba, e eles não viram que eles estavam no range, no alcance de armas ucranianas e tomaram basicamente uma surra ali tentando atravessar aquele rio. Mas aqui fala de uma forma mais explicada a parte toda tática militar da coisa. Eu achei bem interessante. Volto a reforçar, zero a ver com bolsa em geral, muito mais curiosidade do que qualquer outra coisa. Por hoje eu fico por aqui, precisando de mim, eu tô sempre no arroba investir com sim. Só ir lá falar comigo, eu não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá tirando dúvida. E vale lembrar, quem aprende a pensar bolsa opera com o menor detalhe. Um beijo a todo mundo e amanhã teremos, depois de 35 lives, a última live com a Warren. Pelo apoio, eu fico super grato e honrado e feliz com essa parceria. Uma pena que está acabando, mas amanhã nós teremos a última live com eles, tá? E a partir dali nós vamos ver o que faremos com esse tempo de sábado, tá? Um beijo para todo mundo, espero que vocês todos tenham um ótimo final de semana. De qualquer forma, amanhã às 10 da manhã estamos aí. Para quem quiser estar lá junto, estaremos aí. Um beijo, galera, valeu!